tudo bem? Que bom que você está ligadinho aqui na sua TV Novo Tempo, acompanhando o programa Fé em Ação. Para você saber mais sobre o nosso programa, acesse nossas redes sociais, facebook.com/féemação, o Instagram @féemaçãoNT e se inscreva também no nosso canal do YouTube. Você pode assistir o nosso programa nos horários alternativos, quinta-feira às 8 horas da noite e sábado às 11h30 da noite. Hoje a gente está nesse cenário aqui diferente, na cidade maravilhosa, o Rio de Janeiro. É nesse local que foi sediado o 28º Encontro Nacional da Fé. Esse evento que conta com uma equipe de profissionais e voluntários em toda a estrutura. Os preparativos para esse grande encontro anual começaram meses antes. E você vai acompanhar agora um pouco desses bastidores. O Encontro Nacional da Fé é um evento que acontece anualmente, que tem como objetivo despertar o senso voluntário das pessoas. Esse ano acontece no Rio de Janeiro e você acompanha agora comigo os bastidores deste grande evento. Uma semana depois que foi encerrado o evento em Porto de Galinhas, a gente estava aqui no Rio, conhecendo o hotel, visitando as instalações, analisando os aspectos técnicos para que a gente preparasse tudo para dali um ano, agora, a gente estivesse aqui. O objetivo do encontro é apresentar, né, tornar mais próximo os ministérios, né, e falar de Jesus para cada estado que é eleito, né, a cada ano, no encontro anual, e dar uma visibilidade maior, além do nosso programa de televisão que vai ao ar semanalmente. O programa Fé em Ação é um espaço que a gente tem para divulgar, para motivar, para apoiar o trabalho que os empreendedores realizam. A gente está acompanhando histórias muito lindas, muito inspiradoras de pessoas que têm esse espírito de missão. Então, o espaço do programa Fé em Ação é precisamente para apoiar todo esse trabalho maravilhoso que os empreendedores realizam, apoiar o trabalho daqueles que estão começando, aqueles que já levam mais tempo. São histórias realmente muito significativas de pessoas que, repito, têm esse espírito de missão e para isso que existe o Fé em Ação, precisamente para apoiar, para motivar, para reforçar esse trabalho inspirador que esse grupo maravilhoso de empreendedores realiza. Quem está envolvido na montagem e na produção do evento? Bom, nós contratamos alguns fornecedores para que essa estrutura toda fosse montada. Nós temos um fornecedor para a parte de palco e cenário, outro para a parte de iluminação, outro para a parte de som, outro para a internet, gerador. E a gente também teve um apoio muito grande da equipe da União Sudeste Brasileira, que é a região administrativa da Igreja Adventista aqui no Rio de Janeiro, para Minas Gerais, Espírito Santo. Essa equipe da União e das associações aqui no Rio de Janeiro nos deram muito apoio, estão aqui trabalhando conosco e dando todo o suporte técnico para que o evento pudesse acontecer. Pastor, fala para a gente como é receber aqui no seu campo esse Encontro Nacional da Fé. A gente participa do encontro em outros lugares. Para nós aqui, movimentou bastante. Vemos muita gente trabalhando para suporte do encontro, para ajudar nos preparativos. E é uma expectativa muito positiva, porque nós vamos ter a oportunidade de muitas pessoas daqui do Rio, que normalmente não participam do encontro em outros lugares, virão para assistir e para participar e sentir um pouquinho do que é a fé para todo o Brasil. Eu sempre estive envolvido com a fé desde a criação, né? E o envolvimento por ser Rio de Janeiro e pelas demandas que esse evento teria na dimensão que precisava ter, recebi então um convite para ajudar na estruturação do evento, né? Na parte logística, parte de estruturação, de secretaria, a venda através de site. Quer dizer, procuramos reunir um grupo de pessoas competentes para poder, né, fazer acontecer o evento. Tem ideia de quantas pessoas envolvidas aí nessa organização para que tudo isso aconteça? Nós temos cerca de 60 voluntários, né, e dentro desses voluntários, líderes de áreas que foram preparados para poder atender e trazer realmente um evento de qualidade. Para quem é destinado o Encontro da Fé? Boa pergunta. Nos últimos anos, a Fé tem produzido esse encontro para as famílias, né? Então você procura atender as crianças, os jovens, adolescentes e o público em geral. Não é um programa destinado
para o empresário, pro aqui vamos fazer negócio. Teve um amigo meu que uma vez veio para cá com um bolso cheio de cartão de visita, não, vou fazer negócio. Não, aqui é para a família, você vai ter o reavivamento, um engrandecimento espiritual para toda a família. E é esse o novo foco que a gente quer deixar para todos aqui que estão participando desse encontro. Qual foi o seu maior desafio como organizadora do evento? Eu acho que o principal desafio num evento desse tamanho, com gente que vem de tantos lugares do Brasil, é conseguir arregimentar tudo para que as coisas funcionem em harmonia. Então nós tivemos vários fornecedores, são várias equipes de lugares diferentes. A equipe aqui do Rio, que a União está fornecendo para nos ajudar, a equipe da Novo Tempo, que veio lá de Jacareí, e fora os patrocinadores e os apoiadores da fé no Brasil inteiro, que também são incluídos nesse planejamento. Acho que o maior desafio é trabalhar em harmonia, mesmo estando à distância, até que o evento possa acontecer. Como foi trabalhado o tema Cristo Nosso Redentor na produção do evento? Bom, eu acho que o público já pôde ver um pouquinho do nosso cenário. Todos os anos, a produção do Encontro da Fé tenta remeter o palco, o cenário, à localidade em que o encontro está acontecendo. E esse ano, no Rio de Janeiro, a gente tentou trazer elementos do Rio. Dá para ver o calçadão, o bondinho, o pão de açúcar. Mas o elemento central do palco do nosso cenário é o Cristo Redentor, que é o tema geral do evento. E durante toda a programação, os vídeos que estão sendo apresentados, os projetos que são apoiados, tudo aquilo que é falado aqui no palco, explica e só acontece por um motivo básico, que é aquilo que nos motiva a fazer tudo que a gente tem feito na federação, no Encontro da Fé e todos esses lindos projetos que as pessoas conhecem através dessa programação, que é o fato de Cristo ter morrido por nós para nos salvar. O que a gente tenta fazer é levar essa mensagem através de tudo que é feito, que Cristo é o nosso Redentor mesmo. O tema é sempre cristocêntrico, né? E ele busca levar os empreendedores a fazerem uma opção, né, por compartilhar o amor de Cristo àqueles que o cercam. Então, nosso objetivo é muito simples, é levar os empreendedores a entender qual é a missão que Cristo estabeleceu para cada um de nós. Através de quê? De demonstrações, de projetos, de ministérios, de testemunhos, né? Aquilo que a gente visualiza na vida de algumas pessoas que estão aqui, que são trazidas aqui, e de alguma maneira levar essas pessoas a se comprometerem também, né, com o projeto Fé, né, que é o projeto que leva o amor de Cristo aos nossos semelhantes. Como que o pastor Luiz busca abranger esse tema nas mensagens espirituais que ele vai trazer aqui? O pastor Luiz tem um vínculo muito forte com a fé. A história dele, né, tem tudo a ver com a fé. Aos poucos ele vai linkando, ele vai trazendo um pouco cada detalhezinho do que foi a vida dele com a fé. Então ele vai linkando, né, as experiências dele com o lado espiritual, temas profundos que tem que fazer parte da nossa vida. Todo esforço feito aqui no Rio de Janeiro, para nós é uma grande bênção. A cidade do Rio é um desafio, não só para nós na União Sudeste Brasileira, mas para toda a América do Sul e a Igreja Mundial. Nós temos uma proporção aqui muito alta, de quase 300 habitantes para cada adventista. Então esse número nos preocupa. Penetrar na cidade do Rio de Janeiro, em muitos bairros, é muito difícil. Então é um desafio para nós, e o Encontro da Fé fortalece um pouco essa missão aqui na Grande Rio de Janeiro. Sem dúvida é importante vermos o trabalho que a fé tem feito. E aqueles que participam dos encontros, observando todos os projetos que são contemplados, é um pouquinho em cada projeto, mostra que há um interesse por parte desse grupo de empreendedores em pregar o Evangelho para abreviar a volta de Jesus. Então, eu acho que é uma iniciativa muito válida e muito importante, principalmente para esse grupo que pode participar dessa maneira.
Quanto trabalho, não é mesmo? A cerimônia de abertura e os convidados e os detalhes da programação você vai acompanhar na semana que vem. Não dá para perder. E no próximo bloco você confere uma entrevista exclusiva com o pastor Luiz Gonçalves, orador oficial do Encontro Nacional da Fé deste ano e apresentador do programa Arena do Futuro aqui da TV Novo Tempo. Não dá para perder. O Fé em Ação volta já já. Estamos de volta com o programa Fé em Ação Especial. Especial porque estamos mostrando para você os bastidores do grande evento anual da Federação dos Empreendedores Adventistas do Brasil. Esse ano aconteceu aqui nessa cidade linda do Rio de Janeiro. E todos os anos um orador é convidado para estudar a Bíblia com os participantes do encontro. No quadro Histórias e Testemunhos de Fé, você vai conhecer um pouco mais desse nosso convidado especial. Sérgio Azevedo, agora é com você. Obrigado, Flavinha. Hoje, no nosso quadro Histórias e Testemunhos, nós estamos recebendo a visita ilustre de uma personagem que você conhece muito bem na Novo Tempo, pastor Luiz Gonçalves. Uma alegria recebê-lo aqui no nosso estúdio. Muito obrigado, Sérgio. Prazer é todo meu. Um abraço para todos os amigos da Novo Tempo que acompanham esse abençoado programa. Bem, nesse quadro, a gente gosta de ouvir histórias e o testemunho de pessoas que fazem diferença, como o senhor faz e tem feito na vida de muitas pessoas. O senhor acaba de participar de um grande encontro, o 28º Encontro Nacional da Fé dos Empreendedores Adventistas. E vamos começar por aí. Que testemunho você pode dar desses momentos que passamos aqui há poucas semanas atrás e que o senhor participou pregando, dando sua mensagem, falando com as pessoas? Bom, Sérgio, eu acho primeiro que esse tipo de encontro que vocês promovem, eles são mais do que encontros, são na verdade um culto de adoração, são também momentos e testemunhos, né? Como a gente pôde presenciar, por exemplo, pessoas se entregando a Jesus, nascendo de novo, e ao mesmo tempo vendo pessoas que são profissionais liberais e que dedicam os seus recursos, o seu tempo, o seu talento como ministério. Né, vários ministérios a gente vê que estão totalmente focados no cumprimento da missão. Eu acho que esse foi um ponto alto do encontro, tem sido o ponto alto dos encontros passados também, é o que me parece. É verdade, e teve aí o registro, telespectador, na primeira parte do programa, de uma parte do que aconteceu aqui ao longo desse encontro no Rio de Janeiro. Mas, pastor, talvez poucos saibam, principalmente dos telespectadores mais distantes, que você tem, lá no início da sua carreira, uma intimidade com a Federação dos Empreendedores. A sua carreira, o início da sua carreira, foi pautada também por uma parceria, né, dos empreendedores daquela época com a sua vocação de levar o Evangelho às pessoas. Como é que foi esse início do seu ministério? Exatamente, Sérgio. Enquanto você fazia a pergunta, eu resolvi buscar aqui Hebreus 11, verso 6, só para fazer uma aplicação. O texto fala assim: de fato, sem fé é impossível agradar a Deus. Esse texto tem duplo sentido no caso aqui do nosso bate-papo. Fala da fé, a fé em si, a fé em Deus, mas também fala de uma ação, né? Porque a fé sem obras é morta. É verdade. Né? E a federação é um movimento que une a fé com as ações, né? Eu comecei no ministério, na obra missionária, em 1986. Trabalhei um bom tempo com o pastor Alcides Campolongo. Depois, quando ele se retirou, ele acabou me apresentando algumas pessoas que me ajudaram bastante. E essas pessoas eram da Federação dos Empreendedores. Na época a gente falava Federação dos Empresários. É verdade. Mas a Federação dos Empreendedores. É, né? Maior, é mais. Você abre o leque, né? Abre um pouquinho mais, né? É, exatamente. Para líderes, para profissionais liberais. Então, na época a Federação patrocinava o Está Escrito. Foi a Federação que iniciou esse projeto do Está Escrito na TV Bandeirantes, me parece que em outros canais também.
e agora está aqui na TV Novo Tempo. Inclusive a negociação da Bandeirantes fui eu que fiz. Foi você que fez, né? É verdade, a mando do Dr. Milton na época. Eu trabalhei lá na Band vários Deus anos. Usou muito a você, o Dr. Milton, né? E a federação como um todo para trazer esse programa para o Brasil. E eu me lembro então desse início. E na época tinha em cada estado tinha uma micro federação. É verdade. Em São Paulo tinha a FESP. E o presidente na época era o Paulo Sérgio Vaz. Exatamente. Então, através dele, nós tivemos contato com toda a Federação Nacional, e através do Paulo, a gente tinha esse suporte financeiro que patrocinava a minha manutenção, os meus projetos evangelísticos, e não só os meus. Sabe que eu tinha 7 obreiros bíblicos? Obreiros bíblicos, para quem não entende, são 7 missionários. Era eu e mais 7. Ou seja, éramos 8 famílias que éramos apoiados financeiramente pela federação, e foi assim que nós começamos a fazer esse trabalho que hoje chegou onde chegou. Então eu tenho uma gratidão no meu coração muito grande pelo que a federação fez por nós naquele tempo e, na verdade, Sérgio, continua fazendo até hoje. Agora, uma coisa, sabe, pastor, o senhor começou em São Paulo. Em São Paulo. E no interior, você teve um desafio enorme. Eu queria que você contasse esse desafio, porque foi um milagre. Você sabe que esse desafio ele tem essa integração da federação com a igreja, a federação, a igreja e o nosso grupo. Foi a cidade de Aparecida. A gente costuma falar Aparecida do Norte, mas ela é conhecida como Aparecida. Aparecida é uma cidade muito religiosa, extremamente religiosa, e nós tínhamos o desafio de levar a mensagem adventista e plantar uma igreja lá em Aparecida. E esse projeto teve essa parceria da federação com o nosso trabalho ali. Ou seja, foi a federação, através dos seus líderes da época, que nos enviaram para lá, nos apoiaram lá. Então, você veja, quando nós começamos ali em 1992, não havia igreja, não havia nenhum membro da igreja por ali, e nós trabalhamos durante 3 anos naquela cidade. Foi o trabalho, Sérgio, mais difícil e mais desafiador do meu ministério até hoje. Foi em Aparecida. Então, graças a Deus e graças a esse apoio que nós tivemos da federação, foi que a gente conseguiu implantar a igreja ali. Pois é, quantos batismos o senhor lembra que o senhor fez aí? Sim, claro. Nessa ocasião? Claro, na verdade nós alugamos um salão, era uma fábrica até de imagens, depois a gente conseguiu alugar esse salão e ali nós começamos esse trabalho e depois um programa de rádio lá em Aparecida, de 10 minutos diários, tudo isso fazendo parte de um projeto. E no primeiro batismo, olha, pasme, Sérgio, primeiro batismo. Eu quando conto essa história, eu pergunto assim: vocês acham que batizamos 10 pessoas? 20, 30, 40, as pessoas vão se assustando. No primeiro batismo, Sérgio, nós batizamos, para a honra e glória de Deus, 119 pessoas. Nossa, e num terreno difícil. Num lugar muito desafiador, muito desafiador. Porque além da parte religiosa, tem a parte comercial, né, da cidade, que acaba sendo um certo entrave para esse projeto. Exato. Mas Deus nos abençoou, a igreja está lá hoje. Eu tenho uma novidade para te contar. Ah, então, o que eu vou lhe falar agora, não contei isso em nenhuma rede de TV, de rádio, de internet, em nenhum lugar público assim de comunicação. Então, olha lá, telespectador, bomba! É inédito, é inédito. Sabe, Sérgio, quantos pastores adventistas são frutos de Aparecida, que se converteram lá em Aparecida com esse trabalho? Não tenho a menor ideia. Não estou contando comigo, nem com a minha equipe. 6 pastores. Nossa! 6 jovens que se converteram lá em Aparecida. Hoje são pastores adventistas. E amém? Olha, amém. É uma cidade pequena, sim, um lugar inóspito para 36 mensagem. Mil habitantes. Nossa, isso é maravilhoso, maravilhoso. Você imagina sair 6 pastores de um lugar desse? Não é qualquer coisa. Eu acho que você tem o seu coração batendo, especialmente quando você passa ali, né, do lado da cidade. Eu gosto muito daquele lugar. E quando eu fui para lá, eu era noivo da minha esposa. E quando nós nos casamos, o primeiro lugar que nós moramos foi em Aparecida. Ah, que maravilha. Então tem toda uma história ali e a gente tem o coração lá mesmo. Isso que eu chamo de história e testemunho, para valer. Amém. Agora, ao longo da sua trajetória, e hoje você está na Novo Tempo, está na Divisão Sul-Americana, você também teve parcerias com a Federação dos Empreendedores. Sim. E continua, como você falou, existindo. Né? Perfeito. Como é que você vê essa parceria para beneficiar os pastores, para beneficiar a divisão, para, vamos dizer assim, a igreja em geral? A igreja como um todo. Sérgio, sabe que quando se trata de missão, as pessoas precisam entender que não se faz uma missão de forma unilateral. Não é uma pessoa
que faz a obra só. Não existe isso. Nós trabalhamos integrados. Eu acho que essa parceria da igreja com a federação, com ministérios, muitas vezes, a gente chama até de independentes, claro, mas no fundo, estamos todos integrados. Eu acho que essa parceria é que faz toda a diferença. Você pega pessoas que têm um trabalho full-time para a igreja, pessoas que usam seu tempo part-time para ajudar a igreja, alguns usam seu próprio talento, outros usam seu próprio recurso, e quando a gente soma tudo isso, nós nos tornamos mais fortes e nós vamos mais longe, mais rápido. Claro. Foi o que aconteceu comigo. Sabe que, respondendo a sua pergunta de uma forma um pouco diferente, eu me lembro como hoje, houve um tempo que eu estava com meus 7 missionários e nós tivemos um problema com o nosso salário e ficamos um tempo sem receber o nosso salário. E eu me lembro que eu fiquei um pouco angustiado, pouco não muito, porque eu me sentia responsável por eles. Eu saí em São José dos Campos, fui embaixo de umas árvores orar. E ali eu estava muito preocupado, porque nós estávamos um tempo sem receber claro, a manutenção. Sim. E estava ali orando, e me lembrei de Mateus 11, 25 a 28, que fala: "Vinde a mim, você que está cansado, oprimido, eu aliviarei você." E naquela hora Deus colocou na minha mente o nome de um amigo, um empresário da federação, que nessa época, então, nós tínhamos o apoio já de um grupo, mas nós tivemos uma dificuldade no meio do caminho. E na hora que eu estava orando, veio na minha mente o nome de uma pessoa, que é o Ednei Rosa, de Pindamonhangaba, que também é parte do grupo, faz parte do grupo da federação. E quando eu liguei para ele, falei assim: "Ednei, estou com um problema aqui, assim, assim, assim." Ele falou assim: "Eu estava orando agora, porque eu tenho um plano de ajudar, junto com outros empresários, ajudar missionários. E eu estava pedindo para Deus onde eu deveria fazer esse investimento." E foi justo na hora que eu telefonei para ele. Então você vê, Sérgio, que Deus usou empresários da federação em momentos diferentes. E a gente foi somando os esforços. E eu posso dizer para ti, dizer para o telespectador, que essa parceria da igreja com a Federação dos Empresários foi uma bênção, é uma bênção e continuará sendo uma bênção. Tanto é que nós estamos aqui. É verdade. No programa, e temos participado dos encontros que vocês fazem anualmente. É verdade. O nosso tempo está acabando. Esse papo é muito bom, né, pastor? Mas, pastor Luiz, eu queria que você desse uma mensagem para o nosso telespectador. Ele que nos vê e muitas vezes está precisando ouvir algo diferenciado, principalmente para você que é empreendedor, seja um profissional liberal, seja um empresário, seja alguém que tem o espírito da liderança, aonde trabalha, um chefe, um gerente. Muitas vezes essas pessoas sofrem, né? É difícil, nós estamos em tempos difíceis no Brasil. Que esperança você quer compartilhar com o telespectador, pastor? Obrigado, Sérgio Azevedo, pelo espaço. Meu amigo e minha amiga, como o Sérgio acabou de falar, nós vivemos num mundo onde os problemas crescem cada dia e são problemas diferentes. Espirituais, familiares, financeiros, problemas de trabalho, problemas de relacionamentos, problemas de saúde. E eu poderia enumerar aqui uma série de problemas. Você tem os seus problemas, eu tenho os meus problemas. Então, diante desse contexto todo, a gente faz uma pergunta: será que existe esperança para nós, para nossa casa, para nossa família, para os nossos negócios? Será que ainda nós podemos ter esperança de que as coisas vão mudar, vão melhorar? Eu tenho certeza que sim. Quando a gente olha para Isaías 60, o profeta anuncia um mundo em trevas, um mundo escuro, um mundo cheio de problemas. Mas quando você vai para Apocalipse 18, verso 1, o profeta diz que o mundo seria iluminado pela glória de Deus. Isso quer dizer que, em meio a tantos problemas que você possa estar passando, existe uma luz, e essa luz é Jesus. É a esperança maior que está disponível para você. Por isso, levanta a sua cabeça. Não importa quem você é e onde você está. Talvez eu esteja falando para um empresário, grande empresário, que está agora passando por uma crise. E talvez a crise não seja nem financeira, seja familiar, seja de relacionamento. Talvez você esteja no hotel me assistindo agora e você está passando por uma angústia muito grande e você não sabe o que fazer. O Salmo 37, verso 5, diz assim: "Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais ele fará." Ele fará por você, por sua família,
por seus negócios, por sua empresa, por sua vida espiritual. Deus vai levantar você, vai te dar forças, vai te dar direcionamento, vai te dar vitória e você vai ser um homem, uma mulher diferente a partir de hoje. Tenha fé, confie em Deus, porque Ele vai fazer o melhor para você. Amém. Amém, pastor. Que alegria recebê-lo aqui. Volte outras vezes. Muito obrigado. E continue parceiro da fé. Muito obrigado, queremos um prazer. Vê-lo em muitos outros encontros. Obrigado, Sérgio. Um abraço para você e para os telespectadores. Você, telespectador, continue ligado aqui na programação da Novo Tempo. Lembrando que na próxima semana, nesse mesmo horário, temos um novo encontro. Agora, voltamos com a Flavinha e nos vemos na próxima semana. Até lá. Obrigada, Sérgio, por compartilhar com a gente essas histórias e testemunhos. Até a próxima semana. E o programa Fé em Ação Especial fica por aqui. Na próxima semana, você confere os detalhes dessa festa e as programações desenvolvidas com toda a família. Obrigada pela sua companhia e nos vemos domingo que vem, à 1 hora da tarde. Um abraço para você e até lá!